Jacob, Jacob, você tá aí? Tá me ouvindo? Isso é mal. Talvez possamos fazer o elevador funcionar. Tem que ter uma saída lá em cima. Calma! Eu acho que consigo! Certo, certo! Eu consigo ligar aquele painel! Nós não vamos sair por onde entramos. Precisamos consertar o elevador. Eu sei! Deixa eu só tentar uma coisa. Droga! O elevador... Trilhos foram enferrujados. Ok, esparem-se. Encontrem algo mais local. Ok. Estamos sendo atacados! Avançando, me dê cobertura! Jacob, Jacob, você tá aí? Tá me ouvindo? Isso é mal. Tem que ter uma saída lá em cima. Calma! Eu acho que consigo! Certo, certo! Eu consigo ligar aquele painel! Nós não vamos sair por onde entramos. Precisamos consertar o elevador. Eu sei! Deixa eu só tentar uma coisa. Droga! O elevador está enterrado. Os trilhos foram enferrujados. Ok, esparem-se. Encontrem algo para soltá-lo. Ok. Apareça! Achei ela!
Peguei você. E agora? É para lá que eu preciso ir. Se eu cortar essas cordas. Isso vai servir. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida.
Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Não vou poder usar o elevador. Preciso achar outra subida. Assim que possível, confirmem o recebimento dessas comunicações. Nós não recebemos nenhuma instrução desde a descoberta das ruínas. Prosseguimos examinando os artefatos e pergaminhos descobertos no local. Por mais incrível que pareça, nós podemos ter encontrado a lendária cidade de Qitej. Também há inúmeras menções a uma figura messiânica. Se consegui interpretar os textos corretamente, ele foi um profeta que fugiu de Bizâncio em algum momento no século X. Os escritos dizem que ele carregava um artefato extremamente poderoso. Por enquanto, eu suspendi...
Será que é parte da cidade perdida? Este mural mostra o profeta pregando em Constantinopla. Nos separamos de novo. Só espero que o Jacob ainda esteja vivo. Não sei exatamente onde estou. Isso está virando a história da minha vida. Estou lutando para sobreviver, mas, estranhamente, me sinto esperançosa. Há ruínas incríveis ao meu redor. Isso deve ser parte da cidade perdida do profeta. Mas quanto disso é verdade? A fonte divina. Será que ela está mesmo aqui?